Ô, Everton, primeiro sobre o Savinho, já tá vendido, né? O Rodrigo deixa claro isso na entrevista coletiva, já tá até emprestado ao PSV. Já existe um acordo para que ele seja emprestado ao PSV, é aí, Grupo City, Holanda. Né? É Grupo City. Ele foi vendido para... Deve jogar no Troyes da França. Imagina se nesse movimento todo de Grupo City que tá batendo lá no Bahia, o Savinho desembarca em Salvador... Seria, o nosso seria torcedor do Atlético ia virar uma arara. Uma virada de mesa aí no negócio muito estranho. É verdade. Mas sobre o Pedrinho, que existe hoje. O Al Ain dos Emirados Árabes Unidos também tem interesse nesse jogador. E aí não tem como não contar esse valor de salário, porque para o torcedor entender como é que é difícil buscar o Pedrinho hoje. O Pedrinho tem contrato com o Shakhtar Donetsk da Ucrânia até 2025, até junho de 2025. E ele hoje tem uma proposta para que ele seja negociado ao Al Ain dos Emirados Árabes Unidos. O Al Ain pagaria os mesmos 18 milhões de euros que o Shakhtar pagou por ele quando foi contratado no Benfica. E aí a proposta salarial é de 7 milhões de euros livres de impostos por temporada. Se fizer uma conta aí, é um absurdo. Seria o maior salário do Al Ain hoje. E ele tem essa proposta hoje para ir, além da proposta do Galo. O que pesa a favor do Atlético nisso é que o Pedrinho não quer jogar nos Emirados Árabes Unidos. Ele quer ou voltar para um grande clube do futebol brasileiro ou jogar na Europa em algum outro grande clube. E aí a proposta do Galo hoje é por empréstimo, com os direitos fixados do Pedrinho. O que o Shakhtar exige nesse momento ao Galo é que esses direitos fixados sejam em 18 milhões de euros. O Galo quer um valor bem abaixo disso, porque se o Pedrinho se destacar, o Atlético teria condição de comprá-lo. E a discussão é justamente nessa questão dos direitos econômicos fixados. O grande problema hoje para que essa negociação seja sacramentada é o valor fixado. O Atlético quer um valor bem menor, algo ali próximo de 10, 12 milhões de euros. E o Pedrinho quer, e o Shakhtar quer algo próximo de 18 milhões de euros. Mas aí também tem essa concorrência do Al Ain. E aí alguns clubes menores da Europa também têm a intenção de contratá-lo, mas ninguém chegou perto do que o clube dos Emirados Árabes Unidos quer pagá-lo. Então o Pedrinho, nesse momento, pretende ou futebol brasileiro ou jogar em um grande do Brasil, ou jogar em algum clube da Europa para que ele tenha vitrine. E o Shakhtar também gosta dessa ideia de liberá-lo para um clube da Europa ou do futebol brasileiro para que ele tenha vitrine e talvez volte ao Shakhtar no futuro. A questão do Emirados Árabes Unidos é assim, caso o Pedrinho pense apenas em dinheiro, sem dúvida nenhuma ele iria lá para os Emirados Árabes Unidos, mas como tem 24 anos, acha que ainda pode render muito, sonha com a seleção brasileira, essa foi uma das conversas que eu tive com o pessoal ligado ao jogador, ele quer jogar ou em um grande do Brasil, ou na Europa. Então, vejamos como é que essa negociação vai avançar nos próximos dias. Pois é, mas que pé que está a parte do Atlético no negócio? Com o Galo, a única discussão é o valor dos direitos econômicos. Se o Galo conseguir chegar próximo do que o Shakhtar quer o valor dos direitos econômicos fixados em 18 milhões de euros, o Galo chegar em um valor um pouquinho mais próximo disso, é possível que essa negociação saia. O grande impasse hoje é isso. Mas é a questão dos direitos... Bancaria ou salário? Salário e bancaria. Hoje... O Pedrinho quer... Porque o jogador aceita até reduzir um pouco para voltar para o Brasil. Mas é o Pedrinho quer jogar ou em um gigante do Brasil ou em um time da Europa. Ele quer jogar em algum então, time... De quanto seria esse salário? Eu não sei o valor que ele teria ou no Atlético ou em algum grande da Europa. Eu sei quanto seria nos Emirados Árabes Unidos. E foi curioso. Quando eu conversei com a pessoa que me passou essa questão do valor que ele teria nos Emirados Árabes, ele falou, cara, o negócio do Pedrinho hoje não é dinheiro. A questão hoje é que ele quer voltar, ele quer chegar à seleção brasileira. Ele acredita que ele tem futebol suficiente para chegar na seleção brasileira. Ele não então, virou na Europa, né? Ele não seguiu ainda no Benfica, nem mesmo no Shakhtar, não teve nem tempo. Ele teve algumas oportunidades no Shakhtar e foi até bem. E no Benfica, mas não teve. Depois teve essa questão da guerra. Agora. E no Benfica, Navais, tem lugar no Atlético? Tem lugar demais. Titular? Tem na vaga de quem? Cara, aí que é muito complicado, né? Vai pipocar? Não, vou pipocar, não. Eu acho que é assim. É chegar, ver qual a condição que tá, porque é muito difícil. É igual quando a gente vai falar do Pavon. Ah, o Pavon tá criando uma expectativa muito grande na torcida do Atlético, que o Pavon vai chegar aqui, já assumir a titularidade e já fazer o Atlético ser campeão brasileiro e campeão da Copa do Brasil. Tem que ter calma nessa questão. O Pedrinho é um jogador de extrema qualidade, acredito bastante no potencial dele. Com essa palavra do Thiago, eu vejo que o Atlético está se aproximando desse jogador, porque quando ele fala que tem vontade de vir para se apresentar aqui no Brasil, para alcançar a seleção brasileira, não está afim de tanto dinheiro, porque já tem muito, isso aí é fato. Tem possibilidade de ter um ótimo salário aqui dentro do Atlético.
Então eu acredito que essa pode ser uma contratação que venha a virar dentro do Atlético. E aí é o elenco do Atlético se encorpando novamente como era encorpado na temporada passada. Thiago. Olha como são as coisas. 24 anos, jovem, e o cara recusaria uma proposta que muitos jogadores que já foram para países bem menos tradicionais no futebol, eles prefeririam ir por causa da famosa independência financeira. Sim, isso é. Então ele abdicaria de dinheiro para poder jogar em um clube gigante do Brasil ou no futebol europeu. Detalhe, gente, se chegar uma proposta do futebol europeu, que é o sonho do Pedrinho mesmo, não tenho dúvida, ele vai preferir jogar no futebol europeu. Mas hoje, como quem chegou foi, por exemplo, o Wolverhampton é um dos times que tem interesse. Mas não chegou nem perto do que o Atlético, por exemplo, está tentando fazer e agradando ao Shakhtar. Então, assim, esse é o grande problema hoje. O Pedrinho não tem hoje um time que esteja tão interessado nele quanto o Atlético está. O único time que está é um time que ele não quer jogar porque está nos Emirados Árabes Unidos e para ele não interessa nesse momento. Os valores apresentados por você são aqueles valores de aposentar não só ele, né? Assim, pensando economicamente, a aposentadoria de familiares, né? 7 milhões de euros por temporada. Gente, isso é muito dinheiro. Quem está aí em casa agora, pega aí, vai lá, coloca euro hoje e faz o cálculo de quanto Nossa, que seria não, isso. Faz o cálculo, não, dá um valor, assim, absurdo, gigantesco. Não faz, dá uma tristeza danada, não faz o cálculo. Dá sim, mas é esse o valor que o Pedrinho estaria à disposição de abrir mão para jogar uma será temporada aqui dentro isso? do Atlético. Hamilton, por exemplo, será que ganha? Ganha.